Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo.
Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo.
Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo.
Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa.